Olha, gente. Abacaxi. Vim pra cá pra vocês verem. Ó, abacaxi. Por aqui já tem plantação de banana também. Banana da prata. Deixa eu ver. Dá pra vocês verem aí. Tá vendo? Que tá aqui atrás também da gente. Banana da prata. Tem umas que é mais rocheada aqui. É a banana da terra, mas aqui pelo que eu vi só tem banana da prata. Tá, isso daqui a pouco eu mostro mais coisa pra vocês. Vamos subir. Deixa eu mandar a Luna botar aqui na minha mochila esse. E aí, gente? Vamos explorar. Gente, eu vou subindo aqui. Enquanto isso, gente. Se cuide, é importante. Coloque máscara. Se você estiver em algum lugar aglomerado, coloque máscara. Não deixe de. Gente, a imagem vai ficar meio. Meio. Talvez. Coisada. É porque eu tô dando uma corrida aqui pra alcançar o pessoal. Ó. Já tô todo camuflado, ó. As pernas. Balão. Olha pra perna. Toda camuflada. Mas é isso. Continua a trilha. Chegando. Aí. Vamos ao céu. Daqui eu achei. Já deu pra ter. Uma noção, na parte ali de trás, ó, vocês vão ver montanha, vocês vão ver um monte de coisa aí, a serra lá atrás. Vai, Lana. Se lançar um pouco, mostrar pra vocês aqui, ó, ó, um pé de jaca. Olha o pé de jaca, gente. Aqui só tem maravilhas da terra. Maravilhas da terra aqui. Gente, olha a mata aberta, ó. Tá vendo ali? Tudo mata aberta. Gente, aqui é uma imensidão. Eu vou subir. Dar uma corrida aqui. Pra alcançar o pessoal. Daqui a pouco faço mais imagem aqui pra vocês. Daqui a pouquinho. Fazer umas fotos e volto. Estamos chegando aqui, já no céu. Estamos chegando no céu, gente. A Lana só faz dar risada das minhas caras e bocas, dos meus gritinhos. Mas, gente, eu acho que já dá para vocês verem. Ó, o lugar. Eu vou mudar de posição aqui. Vocês têm uma noção do quanto a gente já caminhou. Já tá, ó. A gente já tá chegando em uma fronteira aqui. É mentira, gente. Mas a gente já andou bastante. Ó. Ó, gente, ó. Como é, ó. Oi. Tem coisa melhor do que isso aqui? Eu acho que não tem não. Só lá no céu. Ó. Curta só as imagens aí, ó. Pessoal, veja só essas imagens aqui. Eu vou colocar aqui pra vocês darem uma olhada.
gente, curta a paisagem aí, ó. Vou mostrar pra vocês aí um pouco mais pra lá. Veja as imagens aí, ó. Subindo, ali é chamado Rio de Contas. Já tá na parte final. Aqui tinha plantação de aqui em cima de abacaxi e mandioca que a gente viu aqui logo na parte de cima. E eu vou terminar, gente, que a gente já tá descendo já. Mas eu fiz muitas imagens para mostrar para vocês, vou estar mostrando ao longo do vídeo. A gente se cuidem, usem a máscara. Cuide do outro que está ao seu redor, também é importante.
cuide dessa saúde mental. Bom ano novo para vocês. E nos vemos em 2021, se Deus quiser. Ficando por aqui. Ui! I'm calling, maybe I'm selfish. Out. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my.